Olá! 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 Olá, gente! Tudo bem com vocês? Estamos começando mais um vídeo aqui do canal. Já vai deixando seu like aqui no começo do vídeo, tá bom? Se inscreve no canal pra gente conseguir alcançar bastante inscritos ainda. Bom, no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês perguntas do Instagram que eu fiz lá no meu Instagram. Eu fiz esses dois posts aqui, ó. Eu fiz esses dois posts aqui perguntando pra vocês perguntas pra mim lançar aqui no vídeo, tá bom? Então, se você ainda não me segue no meu Instagram, me siga nesse exato momento. Meus dois Instagrams estão aparecendo aqui, então me sigam lá desde já, para que vocês consigam estar sempre atualizados. Eu pretendo fazer vídeos mais dinâmicos também, tipo de enquetes, vou lançar mais perguntas também daqui pra frente pra gente fazer um dois de perguntas do Instagram feitas por vocês. Bom, vamos para a primeira pergunta desse vídeo. Bom, a primeira pergunta é: por que começou o seu canal no YouTube? Bom, gente, eu sempre venho assistindo muitos vídeos no YouTube. O YouTube é a plataforma que eu acho que eu mais uso aqui, vindo logo depois pelo Instagram, mas eu acho que é a plataforma que eu mais uso. Eu gosto muito de assistir vídeos e tals, enfim, e eu gosto muito de assistir. E aí eu tenho essa ideia já faz um tempo, né, de querer criar o canal e tudo mais, só que a coragem não vem, porque no mundo que a gente vive hoje, as pessoas gostam muito de atacar, de falar mal, de não gostar. E as pessoas têm todo o direito de não gostar, de não querer fazer e tudo mais, de não apoiar. E aí eu criei o canal, semana passada criei o canal. E, enfim, já queria ter começado faz tempo, só por causa dessa repressão e tal, tipo, ah, talvez você não vai conseguir e tal. Mas eu sei que eu tenho amigos por perto, eu tenho colegas, eu tenho família, que tem gente que me apoia. Então eu tenho que fazer por aqui, por aquelas pessoas que realmente me apoiam. Essa não é bem uma pergunta, é uma pergunta, mas é meio que tipo um que você prefere. Coca ou Fanta? Estão servidos? Bom, próxima pergunta, vamos lá. Pretende viajar? Qual lugar você ainda quer muito conhecer? Bom, sim, pretendo viajar, com certeza, pretendo muito viajar ainda. Um lugar que eu quero muito conhecer é Orlando. Não só pelos parques, como por tudo que tem lá, né? Eu gosto muito de Orlando, quero muito ainda conhecer pra lá. Mas, o final desse ano, se tudo ocorrer bem, se tudo der certo, vou pra Santa Catarina e pra Curitiba. Então, se eu for pra lá ainda, se tudo der certo, eu vou gravar pra vocês uns vlogs bem legais, tá bom? Próxima pergunta. Faz um vídeo na escola, mostrando sua rotina da tarde. Bom, eu pretendo sim fazer um vídeo na escola, talvez. Mas, eu penso o seguinte. A escola é um lugar público, mas ao mesmo tempo, eu não posso simplesmente chegar gravando. Então, assim, o dia que eu for gravar na escola e tudo mais, eu não sei se eu vou, como que eu vou gravar. Mas a gente precisa de autorização e tudo mais ainda, né? Enfim, mas claro que um videozinho ou outro, assim, se um dia eu for fazer um vlog semanal, por exemplo, um vlog diário mostrando como que é a minha rotina, óbvio que eu vou mostrar uns takes ou outros, assim, da escola, mas também não mostrar como é a escola, enfim. Mas sim, pretendo gravar na escola também. Próxima pergunta. O que você acha do nosso país atualmente? Só um minutinho. Você quer prestar seu depoimento? Não, pode chegar aqui. Só um minutinho, gente. Tem outra pessoa querendo falar com vocês. Só um minutinho, tá bom? Fiquem no vídeo, hein? Posso sentar aqui? Muito obrigado. Só coloca aqui pra mim. Obrigado. Muito boa noite, toda a população. Bom, eu acho que o Brasil anda numa crescente, né? Mas, óbvio, a gente melhorou bastante, tem muito a melhorar ainda. Mas, né, a gente conta com o apoio de toda a população brasileira, todos vocês aí.
para que a gente tenha um rumo cada vez melhor, né? Muito obrigado a todos vocês. Obrigado, viu? Posso beber mais um pouco? Tchau, tchau, viu? Muito obrigado. Bom, a gente agradece ao nosso presidente por ter feito essa pergunta, né? Ter respondido ela. Então vamos para a próxima pergunta. Quantos anos você tem? Bom, como respondi no primeiro vídeo, 12 fatos sobre mim, eu tenho 16 anos e vou fazer 17 anos, dia 31 de outubro deste ano, de 2019. Próxima pergunta. Qual é seu maior sonho? Como eu tô na área de educação, eu sempre quis ser professor, né? Porém, sei lá, se o canal der certo, como eu também disse no 12 Fatos Sobre Mim, se o canal der certo, eu sigo na carreira de youtuber. Se não, eu entro pra área da educação, de professor ou pedagogo, enfim, alguma coisa assim. Mas isso é improfissionalizante, né? Então, eu tenho sonho de levar meus pais a morarem em um lugar melhor, de comprar um carro, comprar uma casa, enfim, ter uma renda que dê pra se sustentar. Enfim, coisas assim básicas mesmo, não é um sonho, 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 mas eu tenho coisa assim de sonho, eu tenho muita vontade de viajar. Viajar, se eu pudesse viajar, eu viajava pra tudo que é canto, toda hora, todo mundo tava viajando. Mas, infelizmente, as condições financeiras não ajudam. Bom, gente, então foi isso. Muito obrigado a todo mundo que mandou as perguntas lá nos meus Instagrams, né? No meu Dix e no meu normal. E continuem acompanhando, tá? Logo mais pra frente eu vou fazer mais coisas lá nos meus perfis que vão se estar encaixando aqui nos vídeos, tá bom? E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixe seu like pra continuar apoiando o canal. Se inscreva aqui pra gente conseguir atingir uma meta bem legal de inscritos. E me sigam nas minhas redes sociais, que vão estar aparecendo aqui. Me sigam nas minhas redes sociais, eu tenho dois Instagrams, um Dix e um normal. Me sigam também no meu Facebook e no meu Snapchat. Também não esquece de compartilhar esse vídeo pro seu grupo de amigos, enfim. E também comenta aqui embaixo algum tipo de vídeo que você quer ver aqui no canal. Ou comenta qualquer coisa que você estiver afim, tá bom? Muito obrigado! Um beijão pra vocês e tchau, gente!